galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Para você que é novo aqui e ainda não me conhece, muito prazer, eu me chamo Romário Bruno e nesse canal eu trago as melhores oportunidades para você que deseja obter uma renda extra na internet. Então, se você é novo aqui e gosta desse assunto e quer ganhar dinheiro, clica no botão vermelho aqui abaixo, se inscreve no canal e vem comigo. Que demais! Galerinha, nesse vídeo aqui eu resolvi falar mais um pouco a respeito do robô Salário Mágico. Há mais ou menos uma semana atrás eu fiz um vídeo mostrando como que ele funciona por dentro. Falei um pouquinho mais que está sendo uma das minhas novas fontes de renda que eu venho testando, uma alternativa a essas plataformas aí que a maioria vem se demonstrando pirâmides financeiras. Esse robô Salário Mágico nada mais é do que um robôzinho de operações que vai trabalhar através da corretora Binary. Então, assim, algumas pessoas ficaram com dúvidas. Eu resolvi sanar todas essas dúvidas hoje, mostrando na prática como que é a minha rotina de operações com o robô. Todos os dias, logo quando eu começo aqui minha rotina, pela manhã, eu coloco o robozinho para funcionar, coloco a minha meta, que atualmente são de 10 dólares, que é a proposta do robô para você ganhar aí de 5 a 10 dólares também. Não é nada milagroso, não é para você ficar rico. A proposta já diz tudo: robô Salário Mágico te propõe para você ganhar pelo menos aí na base de um salário mínimo mensalmente. Não é uma promessa de riqueza, não é para você ficar multimilionário aí, como essas coisas te prometem por esses anúncios, que você vai assistir vídeo e vai ficar rico, que você vai seguir pessoas e vai ficar rico. Não é nada disso, tá? Então, assim, vou mostrar para vocês a minha rotina e ir explicando para vocês tudo aquilo que você vai receber junto do Salário Mágico, tudo que você precisa para você começar a operar nessa corretora, beleza? Então, a única coisa que eu vou te pedir é que você deixe o like no vídeo, que você mande o link desse vídeo para pelo menos 5 pessoas no seu WhatsApp. Assim você colabora com o engajamento, a gente consegue crescer mais rápido. E também, ó, deixa um comentáriozinho aqui abaixo, porque isso colabora também. Diz da onde que você está me assistindo, porque tudo isso faz ali ativar o algoritmo do YouTube. Assim o YouTube vai espalhando esse vídeo para mais pessoas. Assim eu te ajudo, você me ajuda e a gente faz aquela troca bacana, beleza? Então, sem mais delongas, vamos comigo aqui para a tela do meu computador que eu vou te mostrar a minha rotina com o robô Salário Mágico. Bora? Então, eu já estou aqui na minha central bots para fazer o meu login no Salário Mágico. Quando você executar a compra do robô Salário Mágico, você vai receber lá um e-mail lá com PDF. Eles vão te dar todas as orientações e aí você vai cair nessa página aqui. Essa página é a página do tutorial do Salário Mágico. Aqui você recebe as videoaulas te ensinando tudo certinho. O primeiro passo também, você tem um canal no Telegram, onde você tem todo o suporte, você tem direito a isso quando você executar a compra. Lembrando que você tem que pagar pelo robô, galera, mas é um valor simbólico. Atualmente, na data que eu estou gravando esse vídeo, a gente está falando de um valor de R$ 49,90, ou seja, você vai pagar aí R$ 50 para você obter o Salário Mágico. O link vai estar aqui na descrição do vídeo. E aqui tem todo o passo a passo de como que você vai se cadastrar na Central Bots, que é isso daqui, onde você vai encontrar o seu robô. O passo a passo para você se cadastrar na corretora, que é a Binary, que é essa corretora aqui, ó, a Binary. Essa corretora está no mercado desde 2001, então é totalmente confiável. Você pode utilizar tranquilamente, que é uma corretora séria. E aqui você vai aprender como que você vai fazer o depósito, que é uma dúvida que algumas pessoas me perguntaram: Mário, eu tenho que comprar o robô, mas eu também tenho que investir mais alguma coisa? Sim, a gente está falando de mercado financeiro, então você precisa de uma banca, de um aporte inicial. Reparem aqui que eu tenho 125 dólares na minha banca. Você pode começar com 10 dólares aqui, tá bom? Você não precisa começar com muito dinheiro, mas sim, você tem que ter um capital inicial. E aí, depois que você lucrar, que você alavancar a sua banca, você pode tirar aquilo que você colocou e trabalhar só com seu lucro. E aí, você pode ir sacando diariamente, semanalmente, mensalmente seu lucro. Fica ao seu critério, ao critério do seu gerenciamento, certo? Então, já vou falar com vocês mais um pouquinho a respeito de gerenciamento. Aqui você vai aprender como sacar o dinheiro, se você quiser transferir para Bitcoin, se você quiser sacar via Pix, que tem essa opção para você sacar no Pix, então pode ficar tranquilo. Aqui tem um passo a passo de como que você vai usar o robô Salário Mágico, como que você programa tudo direitinho. Aqui uma aula premium sobre o Salário Mágico, que é mais uma aula adicional. E essa daqui, galera, é a mais importante de todas, tá? Aula de gerenciamento. Você não assistir isso daqui, não coloque o robô para funcionar. Assista essa aula, ela tem aqui, ó, um pouco mais de 20 minutos. Se você não assistir essa aula, não adianta você colocar dinheiro aqui no Salário Mágico. Lembrando que aqui na Binary você também tem a conta demo. Olha só, você pode usar a conta demo para você ir treinando a metodologia que você vai aprender aqui no Salário Mágico. Então, não necessariamente você precisa já colocar o dinheiro. Eu sei que muita gente tem ansiedade
de começar a ganhar dinheiro muito rápido e às vezes acaba configurando o robô sem assistir a aula de gerenciamento e quebra a banca. Então é importante que vocês assistam essa aula. E aqui, depois que você fizer tudo isso no passo 7, você pode dar um passo além e fazer o curso Turbo Binary, que é um curso mais completo, ainda você vai ter acesso a outros robôs, mas isso daqui você não precisa se preocupar com isso agora. Então você tem que olhar atentamente somente para isso aqui, ó, a aula de gerenciamento, o funcionamento do robô, as formas de você sacar, como que você vai depositar, como que você vai se cadastrar na corretora e como que você vai se cadastrar aqui na Central Bots, que é justamente o que eu vou fazer agora, o meu login aqui para mostrar para vocês todo o passo a passo que eu utilizo aqui no meu dia a dia. Então pronto, acabei de executar o meu login. A partir do momento que você está aqui na Central Bots, você vem aqui em Meus Bots, clicou aqui em continuar e aqui você vai clicar em escolher o bot. Reparem que aqui você vai encontrar um monte de robôs, né? Eu tenho acesso a outros robôs justamente porque eu sou aluno também do curso Turbo Binary, onde ele disponibiliza novos robôs aqui pra gente. Mas você que vai comprar o Salário Mágico, você só vai ter esse daqui disponível, que é o bot Salário Mágico, que é justamente esse que a gente vai utilizar. Então você não precisa se preocupar necessariamente com esse outro monte de robô aqui. Você escolhe aqui, ó, o bot Salário Mágico. Aqui, galera, para você configurar isso daqui, é de acordo com a sua aula aqui de gerenciamento, tá? Então não tirem como base a minha programação aqui. Isso daqui vai de acordo para cada um de vocês. Ou seja, eu tenho o meu setup programado aqui de acordo com o meu gerenciamento. Então eu venho aqui, faço a minha configuração. Não estou mandando ninguém copiar, certo? Lembrando que cada um tem uma banca diferente. Então você vai de acordo com a sua banca, com o seu gerenciamento. Então eu clico aqui em carregar e eu venho aqui, ó, dou play no robô. E o que que vai acontecer? Ele vai trabalhar sozinho. Eu coloquei ele para buscar 10 dólares, eu tenho aqui um fator de martingale de 4 e eu tenho uma perda aceitável de 15 dólares. O que que é a perda aceitável? Stop loss. Se eu perder 15 dólares, o robô ele vai parar automaticamente. Está dentro do meu gerenciamento, tá, galera? Então vocês têm que entender de gerenciamento. Então vai ter dias de perda. Você pode ganhar 5 dias consecutivos, 6 dias, 7, 10 dias consecutivos, mas um dia ou outro você vai acabar perdendo. Então assim, não é somente a milésima maravilha do mundo, senão todo mundo ficava milionário utilizando isso daqui. Dava para me colocar para ganhar US$1.000 por dia e eu ia ganhar US$1.000 todos os dias. Então isso não existe. O robô, ele tem uma inteligência artificial, ele trabalha sozinho aqui para a gente, ó, reparem que ele já está começando a lucrar aqui para mim. Ele tem uma assertividade de cerca de 90%, mas a Binary, essa corretora aqui, como qualquer outra, ela ganha quando você perde, ou seja, ela ganha quando a gente está perdendo. Então não faz sentido eu querer ganhar 100% da minha banca por dia, 200% da minha banca por dia. Você sacou o que eu estou querendo dizer? Você tem que colocar para ganhar no máximo 5 a 10% do valor da sua banca, porque senão a corretora, ela vai querer te derrubar, ela vai querer bloquear a sua conta se você querer ganhar demais. Então assim, não é um movimento normal do mercado você querer ganhar 100%, 200% da sua banca. Então basicamente é dessa maneira que funciona. E é isso aí, galera, não tem muito o que falar. O robô ele vai ficar funcionando aqui para mim, geralmente ele funciona de mais ou menos aí umas 2 horas até ele conseguir bater minha meta. Ele tá dando as entradas aqui de maneira automática, como vocês estão vendo. E assim que ele bater a meta ou der o stop, ele vai parar sozinho. Posso deixar o computador aberto aqui fazendo qualquer outra coisa que eu quiser enquanto eu trabalho no meu dia a dia. Bom, meus amigos, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo desse vídeo. Mais uma vez, lembrando que o link para você adquirir o Salário Mágico vai estar aqui na descrição. Não é uma recomendação de investimento, é só se você realmente quiser trabalhar com esse mercado, fazer uma renda extra de uma maneira diferente. Eu estou utilizando, recomendo bastante, mas assim, só se você quiser, certo? Fica ao seu critério. O valor é simbólico do robô. Precisa sim ter um aporte inicial, uma banca inicial, mas é tudo tranquilo. Tem as aulas para você aprender, gerenciamento, tudo certinho. Então é só colocar em prática que você consegue sim ganhar aí de 5 a 10 dólares por dia tranquilamente, beleza? Então é isso. Um forte abraço a todos. Fiquem com Deus e até os próximos vídeos.